Jesus vai lhe dizer por parábola. And Jesus told him by parable. Dizendo que adianta o homem. By saying that what is the worth of man? Ter tudo, ganhar tudo. To have everything, to win everything. Acumular riquezas aqui na terra. To accumulate riches in this earth. E no fim. And at the end. Perder a sua alma. Lose his soul. O que adianta o homem? What is the advantage? De tudo ganhar. To win everything. E no fim perder a sua alma. And at the end lose. Nós estamos preocupados. We are worried. Com os bens materiais. With the materials. Com os nossos pertences. With our belongings. Mas nos esquecemos. But we forget. Que a Bíblia nos pede. That the Bible asking us. Para nós acumular riquezas no céu. For us to accumulate richness in heaven. Lá onde a ferrugem nunca roe. Where the rust. On Roy, e lá onde o ladrão nunca entra. And where the thief never comes in. Por ti, que fazes tu?